Como seria se você tivesse uma técnica muito simples, científica e poderosa para você vencer a ansiedade? Eu vou te entregar isso nesse vídeo. Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo. O meu nome é Roney Araújo. Eu quero te entregar uma técnica rápida, breve, para você aplicar e destruir a ansiedade na sua vida. Eu já fiz outros vídeos no canal falando que a melhor forma de você vencer a ansiedade, ou seja, você vencer o anseio pelo futuro, é você se manter presente. No presente momento, o presente e a ansiedade, eles não vivem juntos. Ou é um ou é o outro. Uma técnica poderosa para você se manter presente é como os alcoólicos anônimos usam. Eles falam mais ou menos o seguinte: olha, eu não sei se amanhã eu vou beber. Eu não sei se semana que vem eu vou beber. Mas só por hoje eu vou ficar sóbrio. Só por hoje. E aí, isso vira um loop positivo, porque eles conseguem ficar sóbrios no dia seguinte. Estatisticamente, eles tendem a fazer a mesma coisa e se manter sóbrios. Aí eles geram aquela sensação de recompensa que o cérebro libera. Aí, de novo, eles ficam sóbrios. Aí, mais uma meta de curto prazo. Mais uma, muitos conseguem simplesmente parar de beber. O que nós precisamos fazer nessa técnica é simplesmente, quando nós estamos muito ansiosos para aquela prova, para aquele emprego, para aquela coisa que pode acontecer, nossa mente cria muitos cenários mentais, tá? Muita coisa não vai acontecer, mas está aqui na nossa cabeça. Você vai acalmar a sua mente com uma respiração. E você vai falar consigo mesmo: olha, eu não sei o que vai acontecer amanhã, mas só por hoje eu vou ficar bem. Só por hoje eu vou ficar presente. Só por hoje eu vou ficar tranquilo. E você acalma o seu corpo, acalma os seus batimentos, manda uma mensagem para a sua mente e você começa a destruir a ansiedade, o anseio pelo futuro e aproveitar mais o presente momento. O nome dessa técnica é metas de curto prazo. Quando você produz uma meta de curto prazo, é muito fácil de cumprir. Quando você fala aquele bolo calórico, só por hoje eu não vou comer aquele bolo. Amanhã eu posso comer, talvez eu coma, mas só por hoje eu não vou comer. E aí, quando você cria esse loop e você cumpre, amanhã você tende a fazer a mesma coisa. Você consegue formular uma meta de curto prazo de novo e falar: só por hoje eu não vou comer aquele bolo. Aí você vai forçando e forçando. É muito mais fácil do que você falar que vai ficar um mês sem comer bolo, uma semana sem comer bolo, uma semana sem beber, uma semana sem fumar, uma semana tranquilo. Então, quando você cria uma meta de curto prazo, é muito fácil de você conseguir cumprir essa meta. E aí, você manda a mensagem na respiração e você condiciona a sua mente a ficar no momento presente, aproveitando agora. É basicamente isso. Eu tenho outros vídeos sobre ansiedade, tá aqui no canal, muitos vão te ajudar. Eu não coloquei as técnicas desses vídeos aqui. Essa é uma técnica única para te ajudar, para te auxiliar. É basicamente isso. Você conhece alguma pessoa que está sofrendo com ansiedade, com estresse? Manda esse vídeo para essa pessoa. Compartilha com essa pessoa. Assim você propaga o bem, assim você forma uma corrente do bem. Se você gostou desse material, deixa o seu gostei. Deixa as suas dúvidas nos comentários. Vai ser uma grande honra conversar com você. Obrigado pelo seu tempo. Nos vemos no próximo vídeo.